Aqui para o NULU, o evento TASA Rotativa Nicolau Lobato, no futuro, foi oportunidade do clube de Berra Caracolaparte parte o evento. Líder né? Neatos e Coronel Cesário Marçal Simenes a anesan Comandante Centro de Formação Terreno, o Força Defesa Timor-Leste, e abertura do jogo TASA Rotativa Nicolau Lobato. o Coronel Axoloc, o evento realiza e atina em Kotuk com equipa Tolnulo Reisinrua, o MAC

Saya continua também né tá rotativa né bem se continua se cara ganha seu um, discurso se clube balo né bem a cara dog usi dog mai compete cari né começa a organizar disponível na parte assim muda Ba manang nain ia eventu ni sesi rotatif, rotativu inklui orsamentu balung, alen dene ia premiu ba melior jogador, melior ekipa no seluktan. Jimmy Fernandez, GMN.